justiça! Essa investigação aqui é... Há cerca de 2 anos a gente já começou. Nós começamos a investigação, né? Começamos a identificar e a apurar a conduta, né? A forma como eles trabalham já há cerca de 2 anos. Mas há uns 4 meses para cá, que as investigações elas se intensificaram e começaram a evoluir, né? De forma substancial, até chegar nesse ponto aqui para deflagrar a operação. Tem chave. Polícia Civil! Tá com... Pode ir. Polícia! Polícia! Esse local aqui é onde ele traz a droga para virar ela. Então ele traz a droga pura para cá, mistura com os insumos para fazer ela render mais, né? Então esse local aqui ele usa para isso. Caderninho de controle aí de... Aqui, ó. Hoje a gente cumpriu 10 mandados de busca e apreensão, mais 4 de prisões temporárias. Ao todo nós tivemos 7 pessoas presas, né? Então 4 por força de mandado de prisão, mais 3 em flagrante delito, né? Por porte ilegal de arma de fogo, munições e drogas também. Na ação, diversas munições foram apreendidas também, a gente está fazendo levantamento, 2 veículos foram apreendidos, uma caminhonete e um veículo de passeio. Fora isso, insumos para a transformação da droga, né? Maquinário para poder prensar essa droga e para poder embalar.
E cigarros também, cigarros contrabandeados também foram encontrados. Prejuízo estimado em quanto aí, doutor? Aqui juntando tudo, arma, droga, foi mais de R$1,5 milhão. Exato. Só de policiais civis tiveram mais de 40 policiais civis e cerca de 15 policiais militares em apoio aqui a essa operação. Polícia Civil continua trabalhando, investigando casos como esse. Por isso é importante aí a participação da população fazendo a sua denúncia, né? Não, com certeza. Essa é uma investigação aqui do GENARC de Lusiânia. Já há 2 anos vindo monitorando essa quadrilha, essa organização criminosa que era voltado especialmente para o tráfico de drogas. E agora as investigações vão se aprofundar no sentido de apurar também a eventual lavagem de dinheiro e também as ramificações dessa organização. Então as investigações vão continuar, elas vão se aprofundar. E aí você falou também, muitas vezes uma operação desse porte, ela começa com uma denúnciazinha pequena da população que procura a gente. E você pode ter certeza, a gente mantém o sigilo e toda informação que chega aqui para a Polícia Civil, ela é apurada.